galera mais uma prova de pagamento aqui para vocês do aplicativo Play THC Tá bom eu vou mostrar para vocês que eu recebi nessa semana só nessa semana r$ 1600 olha aqui ó se vocês forem observar aqui r$ 900 reais, essa Cronos é o Play THC mais r$ 900 reais aqui abaixo ó, que eu recebi no dia 15. olha aqui então tá, totaliza um valor e r$ reais recebidos sabe qual é o aplicativo se você for vir aqui no meu canal o aplicativo é exatamente esse aqui ó que eu vou te mostrar agora esse esse vídeo aqui dessa capa verde, ó, Play THC, tá bom? Corre lá, assiste esse vídeo, veja como que você pode se inscrever no aplicativo e poder ganhar valores iguais ou até melhores que o meu, correto? Então, aplicativo Play THC pagando corretamente. Te vejo no próximo vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para nós.